make it do it, make that all feel better. Make it do it, make that all feel better. Momento é as minas do Instagram que posta foto, faz biquinho de biquíni de manhã. A sensação do momento é as minas do Instagram que posta foto, faz biquinho de biquíni de manhã. A tarde ela posta fotinha de shortinho, malhando na academia e brincando com seus bichinhos. À noite elas posta fotinha na balada, de copão na mão e de quatro mexendo a rabo. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela é a mais seguida, a mais pedida, a mais brava. Momento é as minas do Instagram que posta foto, faz biquinho de biquíni de manhã. A sensação do momento é as minas do Instagram que posta foto, faz biquinho de biquíni de manhã. A tarde ela posta fotinha de shortinho, malhando na academia e brincando com seus bichinhos. À noite elas posta fotinha na balada, de copão na mão e de quatro mexendo a rabo. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela só posta foto com cara de debochada. Vou dar like nada nada, vou dar like nada nada. Ela é a mais seguida, a mais pedida, a mais brava.